chegou ao fim, o desfecho da minha breve carreira como atleta. Bora viajar comigo para São Paulo e descobrir como foi meu desempenho na competição. Então roda a vinheta! O desafio começou logo na viagem, encarar um trajeto de mais de 500 quilômetros. Ainda bem que eu fui bem tranquilo, sem precisar dirigir. Cheguei em um dia meio nublado, mas na data da competição eu estava muito animado e o sol forte ajudou. Fala galera, tô aqui no complexo do Ibirapuera, pronto aí pra minha estreia na competição no Campeonato Mundial de Jiu-Jitsu Esportivo. Vocês estão vendo a lenda Leandro Lô ali ao fundo, clima gostoso aqui em São Paulo. Tô pronto daqui mais ou menos uma hora, vou me trocar, pesar, colocar o kimono pra ficar preparado aí sim pra luta, entrar no tatame e vamos que vamos, valeu! E antes de me trocar e me preparar, fui pegar umas dicas com a galera que já tinha competido e queria competir, mas tinha experiência. Pegar uns detalhes, né? E também descarregar um pouco da adrenalina. Como que é competir aí o Mundial de Jiu-Jitsu Esportivo, Marcos? Ah, é uma emoção muito grande, mas infelizmente hoje não deu pra mim, mas vamos tentar de novo da próxima vez, né? Cada vez treinando mais. E quanto tempo que você já treina? Você tá se preparando pra vir participar do Mundial desde quando? Tô treinando faz 2 anos e meio e tô me preparando faz 5 meses pro campeonato. O treino psicológico é melhor do que o treino corporal. Mas no campeonato o que mais vale é o psicológico do que o corpo. A gente fica bem nervoso antes de entrar no tatame, mas quando a gente entra no tatame dá uma sensação muito diferente. Parece que só tem eu e o adversário e tudo some. É mágico quando a gente pisa no tatame. A sensação é inexplicável. A gente fica muito adrenalizado com a situação. E é isso. E mesmo você que já tá acostumada assim e tal, tudo mais, ainda dá um friozinho na barriga toda vez que entra no tatame? Sim, sempre dá um friozinho, não pode faltar, né? Ainda dei uma volta pelo ginásio para me ambientar e sentir a energia da galera. Tinha família, atleta comemorando com a medalha, hermanos argentinos representados e hermanos peruanos também. Eu estava finalmente no palco do Mundial de Jiu-Jitsu Esportivo. Vesti meu kimono e segui para a área dos lutadores. Hora de checar as medidas do kimono. Bate aquela primeira tensão, mesmo sabendo que está tudo certo. Depois, é hora de ir para a sala de aquecimento e esperar o chamado para a balança. Alonga bem para não se lesionar e espera pelo comando do chamador. Peso cravado. Aí é que a tensão bate. Todos os lutadores aguardam juntos para a hora da luta. Coço a cabeça, sento no tatame, olho ao redor, me concentro, foco no plano de luta, faço oração, até que sou chamado. Bom, chegou a hora da verdade. Encaminhei para o tatame e fui encarar meu adversário para minha primeira luta profissional. Ele, mais experiente, dominou as ações durante boa parte da luta e foi conseguindo pontuar durante os 5 minutos. Eu tentei reverter, mas já era tarde demais. Não consegui executar os movimentos que tinha planejado e acabei perdendo. Fui eliminado na primeira rodada, mas nada de ficar abatido. Fui conversar com meu sensei e ainda tive uma grata surpresa. É um campeonato de alto nível, né? Mundial, né? Você já logo pegou um mundial pela frente. Eu achei que foi muito bom, porque a parte de nervosismo que dá um campeonato desse tamanho é muito grande. E você deu bem, cara. Eu achei que você lutou bem. É, falta um pouco mais de calejamento mesmo de campeonato. Agora, pra você começar a despontar mesmo. É isso aí, galera. Valeu, obrigado aí por terem me acompanhado. Peraí. Opa! Próxima etapa, faixa roxa agora. A coisa vai ficar um pouco mais séria. Agora eu vou apanhar de acordo com faixa roxa, hein? Vamos lá? Beleza, vamos lá, peraí. Deixa eu passar o microfone aqui. É isso, galera.
Durante a série, eu tive uma aula de superação. Conheci meus limites e também senti na pele que a rotina de um atleta não é nada fácil. Na maioria das vezes, a medalha não vem e é preciso estar pronto para acordar no outro dia e tentar novamente. Vou continuar lutando e levando o aprendizado para a vida.